Olá, eu sou Paulo Clias e nós estamos em mais uma das nossas colunas semanais de vídeo para tratar de assuntos da economia do nosso país. Bom, o tema da semana foi a nomeação, né, do prócer do fisiologismo no Congresso Nacional, né, o senador Ciro Nogueira, do PP do Piauí, que vai ocupar o cargo da Casa Civil do governo Bolsonaro. Isso significa que o Centrão tomou conta do governo. O fisiologismo está no comando do governo Bolsonaro aqui em Brasília. Isso de forma oficial, porque na prática, né, já faz mais de um ano que Bolsonaro resolveu abrir mão, né, de todo aquele discurso contra as forças que sempre dominaram, contra as forças da corrupção, etc., e caiu nos braços, tanto na Câmara quanto no Senado, desse pessoal da sopa de letrinhas do fisiologismo, chamado Centrão. Agora ele está no comando da Casa Civil, que é o principal ministério, do governo na institucionalidade brasileira. Bom, além disso, né, quer dizer, teve uma perda significativa de espaço e do poder do antigo super-ministro Paulo Guedes. Ele já perdeu trabalho e previdência para outro prócer do fisiologismo, um cara que está com Bolsonaro desde o início, o Onyx Lorenzoni, mas o fisiologismo não está contente só com isso. Eles estão de olho no quê? No orçamento. Exatamente. Antigamente, o país tinha quatro ministérios, né, tratando de áreas econômicas e que o Paulo Guedes, lá em 2018, na época da campanha, exigiu de Bolsonaro que unificasse. Então, era o antigo Ministério da Fazenda, o antigo Ministério do Planejamento, o antigo Ministério do Trabalho e o antigo Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior. Nunca antes na história desse país um ministro da Economia teve tanto poder concentrado. Agora começou a perder, né? E o Centrão agora está de olho no orçamento. Por quê? Porque nós estamos às vésperas de um ano eleitoral, 2022. A corrida eleitoral já começou na prática e os deputados e senadores e toda a sua rede de apoio político nos municípios, nos estados, depende de recurso público, depende de despesas e de gastos, tá certo? Nessa nossa nova forma tradicional, patrimonialista, personalista de se fazer política no Brasil. E isso vai pegar no contrapé as tentativas austericidas do ministro Paulo Guedes. Realmente a austeridade da forma como ele pretendia implementar e como ele vem praticando desde o início de 2019, como eu comentei na semana passada, está com os dias contados. Ele tentou se antecipar, tá certo? E tem uma medida provisória que criou essa nova distribuição da administração pública federal. Por exemplo, recriando o Ministério do Trabalho e da Previdência, tá certo? E oferecendo isso para o Onyx Lorenzoni. O Paulo Guedes, que não é bobo nem nada, já percebendo a fome, né, de cargos e verbas do Centrão, se antecipou e, ainda no seu superministério, criou uma nova secretaria que tem um nome esquisito, SETO, Secretaria Especial do Tesouro e do Orçamento, o que é uma loucura. Tá certo? Quer dizer, ele coloca sob um único órgão, sob a sua responsabilidade, o Tesouro Nacional, tá certo? Quer dizer, e o orçamento, quer dizer, um órgão que é naturalmente gastador, porque o orçamento tem que gastar, são despesas previstas para a saúde, para a educação, para a previdência, para o saneamento, tá certo? Independentemente do governo de plantão, mas o orçamento é para ser gasto, e o Tesouro, que sob a orientação do Bolsonaro é a Secretaria do Corte, do Controle do Não Gasto, da Austeridade, da Morte no Limite, tá certo? Quer dizer, a gente está vendo todas as denúncias que o Ministério da Economia acabou se imiscuindo na política de corte de verbas para a saúde, para a vacina, tá certo? Uma profunda irresponsabilidade e
um compromisso, tá certo? Assinado com essa política genocida do governo Bolsonaro. Então, o Paulo Guedes tentou juntar orçamento, tá certo? E tesouro nessa única secretaria, mas muito provavelmente o que vai acontecer é que deputados e senadores que estão interessados em ter acesso aos elementos gastadores, tá certo? Do orçamento, vão propor mudanças nessa medida provisória, quando ela chegar no Congresso Nacional, para de novo separar, tá certo? Quer dizer, então, para eventualmente até recriar o antigo Ministério do Planejamento, que é a melhor institucionalidade, quer dizer, voltar ao que tinha. O Ministério da Fazenda cuida do Tesouro, da Receita Federal, da arrecadação, tá certo? O Ministério do Planejamento cuida justamente, como o próprio nome diz, do planejamento, dos planos de longo e médio prazo, cuida da política de investimento, né? A antiga SPI, Secretaria de Planejamento e Investimento, que é fundamental, tá certo? Se a gente quiser recuperar, tá certo? Tudo aquilo que foi destruído ao longo dos últimos anos. Se a gente quer um plano de país de futuro, tá certo? Que seja voltado para o crescimento, para o desenvolvimento econômico de natureza sustentável, distribuidor de renda, redutor das desigualdades, a gente precisa de um Ministério do Planejamento forte. E isso significa, além de trocar, tirar esse governo, né, quer dizer, colocar uma equipe governamental, um presidente da República, tá certo? Com esse desejo de pensar o Brasil do futuro, mas que tenha a recuperação do protagonismo do Estado e o foco no planejamento orçamentário, no planejamento de médio e longo prazo, enfim, no planejamento público e estatal.